Esse é o tipo de filme que a gente mais gosta de assistir quando tem magia, feiticeiros, bruxos e criaturas místicas. Podia ser velho e podia ser novo e virava um pássaro. A magia antiga encontra o mundo moderno quando o jovem Alex encontra a espada mística de Excalibur para lutar contra a feiticeira Morgana que ameaça o futuro da humanidade. Alex se une a um grupo de cavaleiros e ao lado do legendário mago Merlin. Vida aqui fora não é fácil. E cada dia fica pior. O mundo não vai mudar. É você que tem que mudar. E aí, grisada? Eu sou Wagner. Eu sou Alisson. Sejam bem-vindos ao canal. Hoje nós vamos falar do filme O Menino que Queria Ser Rei. E esse é o tipo de filme que a gente mais gosta de assistir quando tem magia, feiticeiros, bruxos e criaturas místicas. Eu amo esse tipo de filme, gente. É coisa assim, ó, que parece que é uma terapia pra mente da gente quando a gente assiste filme. É maravilhoso. Eu recomendo pra gente ver e a gente recomenda pra vocês também. Não vão se arrepender nem se decepcionar. Só que além de ter tudo isso, ele se passa na nossa atualidade. Esse menino, ele encontra a espada de Excalibur, que já tem vários filmes e histórias sobre ela. Ou seja, ela é depois do filme, dos filmes que a gente vê medievais, bíblicos, essas coisas, né? A gente acha que é uma continuação, mas daí se passa bem depois, né? Sim. Ele se acha destinado a salvar a humanidade. E ele tem um livro que conta toda a história. Ele já sabe de cor e salteado essa história. Que pra dar essa empurradinha pra ele achar que ele tava destinado a isso, ele achou que o pai dele tinha dado pra ele esse livro. Só que na verdade não foi o pai dele que deu esse livro, mas ele não saiu, ele só foi saber disso lá na frente do filme. Então ele já se comprometeu bastante no filme, então por isso teve todo esse enredo, que ele imaginou que o pai dele sabia de tudo isso, né? Nisso ele leva a espada pra casa, relê a história e tenta contar pra mãe dele. A mãe dele não acredita, porque no caso, ela mesma que deu o livro pra ele com a assinatura do pai, pra ele se sentir importante que tem um presente do pai, porque o pai nunca ligou pra ele, nem foi casado com a mãe dele. O pai dele também não quer nem saber se ele existe, mas ele não sabe disso, né? Tem uma parte que a mãe dele perguntou pra mãe dele por que o motivo do pai dele não estar ali. Ela disse que ele lutou com os próprios demônios dele. Só que o menino inocente achou que fossem os demônios deles, do tempo deles, né? Do tempo do outro portal deles ali, da que tem a ver com a espada, né? Tempo da Excalibur. Exatamente. Só que ele não é que uma criança daquele tamanho, de 12 anos, eu acho que ele tinha, ele imaginar que ia ser alfo ou algo assim. E daí ele se une com o melhor amigo dele pra tentar desvendar o mistério. Tem que ver o que eu achei. Tem uma coisa escrita. Aquela espada da pedra. Daí ele mostra a espada pra esse amigo dele, que tem a mesma faixa etária, ele acredita nele. Só que daí tinha um casal de adolescentes, alunos do mesmo colégio que ele, que faziam bullying com os dois. Só que dos dois ele era o mais corajoso do filme. É. Só que teve uma hora que de noite eles tentaram correr atrás dele. Correm pra cidade fugindo dos cavaleiros, eles entram dentro de um carro. E a guria começa a dirigir porque ela disse que de tanto jogar videogame ela aprendeu a dirigir. Onde aprendeu a dirigir? Mario Kart. Quando eles conseguem fugir dos cavaleiros, os quatro param numa casa. E os dois mais velhos, que não se davam bem com eles no colégio, acreditam em toda a história e decidem se unir com eles pra desvendar esse mistério. Mas demorou pra eles acreditarem, né? Porque a gente também não ia acreditar se não visse. E nisso, uma parte que eu acho muito engraçada, entra o mago Merlin. Só que na nossa atualidade, ele tá jovem, tá adolescente, que ele entra na escola pra encontrar eles e contar a história e ajudar eles na missão. Ele foi tão importante nesse filme que nem ele imaginava qual a importância que ele tinha no filme, né? Eu acho engraçado que ele podia ser velho, ele podia ser novo e virava um pássaro. Era muito show de ver. Pensei que o Merlin fosse um homem velho. Anos. Um disfarce engenhoso para monitorar você incógnito. E todo esse enredo, eles pegam um ônibus para ir até o local onde está o portal.
E nisso o mago faz umas magias pro portal abrir, só que não é com varinha que a gente tá acostumado. Ele fica fazendo umas coisas com os dedos, assim, muito engraçado. Um negócio e a gente nem ia conseguir fazer. Um negócio esquisito, né? Isso. Eles entram nesse portal e começam a jornada. As criaturas que perseguem eles, assim, é só depois do pôr do sol, só quando anoitece e vai até o amanhecer. E daí eles têm que fugir, duelar com essas criaturas até chegar lá na rainha, né? Sim, é verdade. Mas claro que eles não vão fazer isso sozinhos, né? Com o tempo passando, eles vão começando a se aperfeiçoando mais nas coisas e tudo, né? Uhum. Mas teve um momento que eles acharam que tinham vencido a rainha. Daí eles conseguiram fugir a tempo. Só que aconteceu um negócio que necessariamente eles atingiram a rainha, mas não pegou no coração dela. Aí ele teve que reunir todo o colégio dele, um bando inteiro, todo mundo do colégio. E o Merlin teve que fazer aqueles negócios esquisito com a mão lá pra poder monitorar os professores. E meio que ele enfeitiçou os professores, né, pra organizar lá a batalha na escola. E conversou com os alunos, porque na verdade quem enxergava tudo isso, a magia, era só as crianças. Por isso que todo mundo também sumiu na cidade. Que daí quando eles entravam na cidade, a magia entrava na cidade, eles desapareciam, mas é que na verdade eles não acreditam, na verdade, eles não acreditam. E daí as crianças entraram junto, a escola inteira entrou junto pra duelar contra essa rainha. E ela se torna um monstro muito feio, meio que dragão, meio serpente, né? Horrível. Crianças ajudarem ele, elas tiveram que jurar lealdade, ele teve que passar para elas jurarem lealdade para poder ajudar ele, senão elas iam sumir junto com os adultos. Aí foi muito bom, o filme todo estratégico ali, ó, pra mim foi um dos melhores filmes que eu vi, assim, infantil. E tem outra, tinha um menino, um amigo dele, o Gordinho, né, não esqueci o nome dele, tinha um menino no filme, que ele é mágico, ele achava que era mágico, tentava fazer uns truques pra moeda dele se multiplicar, ele nunca conseguia. O Merlin ensinou pra ele o truque com as mãos, que ele fazia a moeda se multiplicar, isso ajudou muito no filme. Multiplicar metal. Isso, multiplicar metal. Isso ajudou muito no filme, eles estavam tentando mexer nos negócios ali, teve uma hora que as moedas vieram várias moedas, assim, ó, ele consegue multiplicar todas, tudo que é tipo de metal. Isso que ele aprendeu ajudou ele a multiplicar as armaduras, porque faltou a armadura pra todos os alunos, ele multiplicou espadas, multiplicou até a armadura. Gente, é muito bom. Olha a magia que eles fizeram pra ele, olha, foi magnífico, assim, ó. Ver todos eles lutando, eu adoro filme assim, ó, onde no final tem um final bom, assim, sabe? Onde todos se juntam, assim, ó, pra uma guerra, muito bala. É, esse filme, ele é mais infantil e mais pra quem gosta desse mundo da magia, de bruxos, feiticeiros. Não é qualquer um que vai gostar. No nosso ponto de vista. É, verdade. Tem que gostar do filme pra te ver. Não adianta não gostar e ver por ver. No meu ponto de vista, a gente amou o filme, né? Sim. Foi muito bom. A gente gosta muito desse tipo de filme. Então esse foi o vídeo de hoje, gurizada. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva se não for inscrito. E até o próximo vídeo.